diretamente do canal Onde Fu, Natasha Quebrando Galho. Tô aqui na minha casa, eu tenho o prazer de receber a Alice, uma menina maravilhosa, linda, ser igual a mim. Não é tão bonita igual a mim, mas tem um prazer de receber. Veja minha máquina de costura, veja minha flor, minha bandeira de barba, meu rádio pra escutar a ronda policial de manhã, que eu adoro uma ronda policial, minha missa, quando posso perder minha missa por nada. Pra mim agora no meio de São João, eu tenho um prazer. Pô, Alice, minha filha, você é de onde, minha filha? Eu sou paranaense. Pronto, ela é do Paraná, minha gente. Vocês aí do canal Onde Fu, Mundo Legal, vão entrando pra ver essa menina belíssima, maravilhosa. Eu quero fazer uma pergunta a você, Alice. O que é que você tem de produtivo? O que é que não tem lá no seu estado? E o que você fala um pouquinho sobre a PEP e o PREP, que é muito importante para nossas meninas trans. Porque esse canal, ele não é um canal meu, usa meu nome, mas é um canal de todas as travestis do mundo inteiro. Nós somos afiliados ao Conotrans, somos afiliados à Antra, né? E eu quero que você fale do seu também sobre a PEP e a PREP, que é muito importante, já que a senhora é babadeira desse babado. Só não fica assim focada na minha beleza, você não precisa para você não ficar querendo fumar minha beleza ao vivo. Fique à vontade, converse, tá? Fica, dá até o microfone pra você ficar à vontade. Ai, adoro pegar. Pronto, encosta na sua boquinha, fique bem à vontade, que eu sei que você gosta. Adoro, olha, é um close. Que eu tenho de produtivo fora a feiura, né? Então tá. Então, gente, eu sou lá do Paraná, eu sou farmacêutica de formação, eu tô trabalhando no Ministério da Saúde, já, exatamente com essa pauta das ISTs, do HIV, e a gente tá aqui hoje em Maceió, justamente no encontro, né, da região Nordeste, da rede de pessoas trans vivendo e convivendo com HIV/AIDS. E é muito importante que a gente fale de um tema que muitas vezes é renegado no movimento social, porque realmente por muitos anos as pessoas trans foram atreladas ao HIV de uma maneira muito ruim. Mas é um assunto que a gente precisa falar, porque as prevalências de HIV entre as pessoas trans realmente ainda são as mais altas. É, nós temos várias tecnologias de prevenção, mas eu acho que a tecnologia principal é o respeito, o autocuidado. Entender que as pessoas trans no Brasil não têm acesso à escola, não têm acesso a uma boa alimentação, não têm acesso a emprego. E tudo isso impacta, obviamente, na prevenção. Claro que a PEP e a PREP, que eu vou falar em seguida, são muito importantes, mas eu acho que antes disso a gente precisa falar de estigma, de discriminação. É, hoje está todo mundo aí, né, maquiada, bonita, montada, mas no dia a dia a gente sabe que não é essa beleza toda. Tem muito preconceito, tem muita discriminação no mercado de trabalho formal e mesmo no informal. E quando a gente fala de prevenção, a gente precisa tocar em todos esses pontos, né, que a gente chama de fatores estruturais da epidemia de HIV para poder tratar, né, de questões de HIV, de ISTs, enfim. Falando da PEP e da PREP especificamente, essas duas tecnologias, elas utilizam medicamentos, né, não são as únicas, são algumas das tecnologias do que a gente chama de prevenção combinada do HIV. Dentro dessa prevenção combinada, nós temos os preservativos, os lubrificantes, a PEP e a PREP, testagem rápida para HIV, sífilis, hepatite B e C, e também atuar em fatores estruturais, fatores e marcos legais, por exemplo, em leis que suportem as pessoas trans. E especificamente a pessoa que deseja usar a PEP e a PREP, é bom que ela conheça que a PEP e a PREP, elas se baseiam, como eu disse, no uso de um medicamento, a profilaxia pós-exposição ao HIV, que é a PEP. Você vai utilizar um medicamento antirretroviral depois dessa exposição em até 72 horas. Então, por exemplo, hoje eu transei sem camisinha, ou a camisinha rompeu, enfim. Em até 72 horas desse episódio, eu posso procurar um serviço de saúde, que geralmente é um serviço de urgência e emergência, para procurar a PEP, que eu vou tomar por 28 dias seguidos. Não é 27 e não é 30, são 28 dias. E aí a probabilidade de eu pegar HIV é muito baixa. Essa tecnologia tem mais de 90% de eficácia se eu tomar ela certinho e tem que ser até 72 horas. Aí, Natasha, você me pergunta, e se for 73? Já não dá mais, é até 72 horas. Isso para pós-exposição ao HIV. Mas se eu sei, por exemplo, eu sou profissional de sexo e sei que eu vou me expor ao risco de alguma maneira, ou alguma outra situação de violência, por exemplo, eu tenho o artifício da PrEP. Já a PrEP não é para todo mundo como a PEP. A PrEP é para as pessoas trans, para os gays e outros homens que fazem sexo com homens, para as parcerias onde um tem HIV e outro não, os casais surdiferentes, que a gente chama, e para as trabalhadoras e trabalhadores do sexo. Mas não basta ser dessas populações para eu ganhar a PrEP. Eu tenho que ter realmente uma atividade de risco. Aí eu vou tomar um medicamento todos os dias, um medicamento antirretroviral, que vai, né, fazer com que o meu corpo tenha esse medicamento todo dia circulando no sangue, e a partir de 7 dias, utilizando bem certinho, eu tenho a proteção do meu ânus, e depois de 20 dias a proteção da vagina. Então depois aí de 20, 21 dias eu já tenho o meu corpo bem protegido apenas para HIV, isso é muito importante a gente salientar. E aí eu tenho duas opções medicamentosas para prevenção, mas lembrando que não é só medicamento. Quando eu faço PEP e PrEP, eu tenho acesso a exames, eu tenho acesso a aconselhamento, eu tenho acesso ao entrar no serviço de saúde, né? É uma porta de entrada para o serviço de saúde. E tudo isso numa lógica de prevenção combinada, onde sempre o indivíduo é o foco
dessas ações e ele é que vai escolher qual é a melhor alternativa ou as melhores alternativas de prevenção para ele. Acho que é isso. Menina, eu tô passada. Meu sonho era ser inteligente igual essa menina. Menina, eu tenho que estudar muito. É babado, viu, minha gente? Tá vendo? A gente vai fazer a PEPA, a PREP. Meu Deus, como é que uma coisa dessa? Minha filha, além de ser linda, maravilhosa, claro, não é igual a mim, minha gente. Filho, mostra aqui minha carinha e olha dela. Mostra. Não tenha medo não, meu filho. Pode mostrar. E mostra a beleza da minha filha. É linda da mamãe, né, minha filha? Quando eu vou ser mãe da minha filha, eu quero ter minha filha assim, tá? Linda, maravilhosa. Minha amiga, foi um prazer receber você. Obrigada. Eu estava no Rio de Janeiro com ela, linda, dando palestra, como sempre, arrasando. Se você quiser passar o telefone de contato, você passa, que as coisas que ela convidar para essa palestra maravilhosa, né? É tão bom ter uma mulher trans empoderada, né? Assim, que conhece as coisas, assim, tá passando para nossas meninas também na base aqui no estado de Alagoas e em outros estados, né? E pode passar aí seu nome, o número do Zap, Instagram, para ir acompanhar tudo, né? E vão aí na cidade dela, que cidade é meu que tem o modo de como é minha filha? Eu sou do Paraná, de Ponta Grossa, mas eu moro em Brasília. Olha, Paraná, de Ponta Grossa, de Brasília. Você de Paraná, vão assinar o canal, na Tacon de Pool, tá? É fácil, mandando legalzinho, assinando. Basta dar só assistir o vídeo e não assinar não, que eu jogo a praga maligna. E aqui eu faço de afeitiço, viu? É o ebó. Eu já fui ter nascer um caroço nela. E ainda eu posso também deixar feia também. E outra coisa pra tombar, em Brasília, eu sou de Brasília, aí Marcela de Brasília, minha nossa mulher maravilhosa, professora da universidade, tá? E vamos aí, meus amores, e foi um prazer passar seu número, tá? Pra gente aí, deixa eu fazer um convite a você, linda, maravilhosa, igual a mamãe. Ah, obrigada, então, Natasha. É, quero deixar meu Instagram, é @alicinhakrieger, K-R-U-G-E-R. E aí, para essas coisas de palestra, tudo é sempre bom reforçar que eu trabalho no Ministério da Saúde. Então, assim, as solicitações geralmente vão para o Ministério da Saúde. Eu trabalho no Departamento de Doenças de Condições Crônicas e Infecções Sexualmente Transmissíveis, que pertence à Secretaria de Vigilância em Saúde. Então, sempre esses convites têm que ir para lá. É, o e-mail institucional é o alicia.krieger, também, KRUGR@aids.gov.br. Ó, já deu um close aqui, né? É, e aí o telefone de contato tem o 61-3315-7690, que é um ramal direto que vocês podem falar lá com a gente, tirar dúvidas sobre ST e coisinhas aí relacionadas a essas infecções sexualmente transmissíveis. Acho que é isso. Ok, então, muito obrigado, vou dar um abraço a você. Obrigada, minha querida, foi um prazer imenso. Obrigada. Ele tá aqui.